Olá pessoal! Oi pessoal! Estamos chegando aqui ó, na fazenda do Bomarico. Hoje é muito bacana, aniversário do Tibolico. Na verdade o aniversário dele foi quarta, né? Hoje é sábado, mas isso mesmo, tem que comemorar muitos dias. E nós vamos comer um javali no rolete, aproveitar e fazer uma pamonha. Uhum. Vocês acompanham nosso vídeo aí. Tá tudo misturado de doce, de sal? Só de doce. Isso é só doce? Uhum. Porque não fez de sal? Porque... Nossa, isso aqui é menos de um terço da massa. Aqui tem uns 300 espinhos. É. Então, mas ô, essa cara... Como que pode uma gripe matar uma pessoa? Ó, a turma já tá na pamonha, ó. Já tô na pamonha, né? Trama de queijo na pamonha. Tinha uma música entre tapas e beijos, era sua mãe mesmo. Você que não, cara, por ela. Aqui é um pegador de corpo na mão. Tá pronto não, Emerson? Tá pronto. 90%. Que é mandinga, só os brutos sabem. Olha lá, abrindo lá. Filma lá rachando o marinete, ó. Olha lá, filma, filma. Joga lá, não joga lá, lá pra entrar o tempero. Aí, né? Aí, Pedrão. João Vitor, essas meninas estão fazendo bagunça? Não. Ok, deixa eu fazer de novo. Que linda que você tá. Uhum. Eu tinha feito dois corações e dois mamães. Quem que tá escondido aqui no meio das minhas pernas? A Léo. Meu, deixa eu ver. Deixa eu fazer uma aqui. Só agora. Não? Agora não. Chonado. Será que eles estão indo prestando? A barriga, você vê tanta bonita dela por baixo. Oi, Sarinha. Olá, oi. Olá, oi. Você anda de cavalo, Sara? Tá meio braba. Ela tá meio tímida. Eu vou tirar do outro lado também. Nada que ela lá, porque é hoje de novo. Mas pegou o pamonha toda. Aqui, ó. Tá lá, tira aí. Não entra nem pra ver mais pra esquentar. E aí pessoal, espero que vocês tenham gostado do videozinho de hoje. Eu tô bem doente, tem dois dias que eu tô com muita febre, muita dor no corpo. Não sabe o que que é, né? Nós caçamos com o Marcinho, companheiro nosso, o dono da Safira, um pitbullzinho que vocês vão ver nos vídeos aí que garra demais esses dias. E ele tava com H1N1 e depois desse dia pra cá eu tô sentindo muita indisposição. É por isso que hoje no vídeo eu não falei muita coisa, não deu pra mostrar direito, mas compartilhando um pouquinho mais da nossa vida, do dia a dia, da nossa família. Espero que vocês tenham gostado de ver. Hoje a gente vai com pamonha, com porco no rolete,
Tá aqui o spoiler da festa, 7 pamonhas. Vou ver se eu dou conta de comer elas agora em 1 minuto. Tô brincando, vou comer nada que eu tô cheio demais. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e acompanhem nossos vídeos. Valeu, um abraço.